um amor, Carlos. Pode colocar então do seu Beto. Não quero mais aquela porcaria mesmo. Nem acho mais tão bonito assim, né? Você reparou que tem uma manchinha na ponta do dedo? Até pedi pra fazer uma operação e tirar aquela mancha. Eu gosto de tudo perfeito. Eu, linda do jeito que eu sou. Como é que podia sair por aí com alguém imperfeito como o Beto? Eu sou o homem perfeito pra você. Perfeita a sua imagem no vídeo do espelho. Porque é igualzinho. Linda, maravilhosa, deslumbrante. Sem deixar de ser bonita, claro. A Melissa realmente é o que mais se destaca da sua personalidade. A Lina só não desce de fato. Às vezes eu me sinto escuro. Tem medo de mim. Como eu medo de atingir essas pessoas? A imagem é sua, Rosana. Qual que é a graça de sentir por você mesmo? Medo sim. Melhor ainda pavor. Você já imaginou o pavor que a família da Laura vai sentir depois de tomar esse vinho? Eles vão beber, vão dormir profundamente. E aqueles que beberem pouco vão conseguir acordar. E... Pavor, pavor, pavor. Não vou poder fazer mais nada. Meu adeus aos mendigos. Aqui tá quente. Deve ter alguém falando mal de mim. Quem será? Quem será aquele vida? Nicole? Laura? Ou Helena? Já lá quem for, que morda a língua Já. e que sangre até a morte. Ok, meu camarada. Valeu. Josias está lá no local observando o Beto. Pode comemorar, né, Ruiva, que nosso plano deu certo. Seu querido de Laís, cara. Ai! E a Songamonga? Será que bebeu o vinho? Ah, um capitão daquele todo derretido no capricho. Bebeu, instalou os beicinhos da piscaninha apaixonada. Ai, gente, olha só que coisa mais pura que o Beto mandou. E o pai dela? Aquele pai dele um alcoólatra? Você acha que é mentira, sabe? Eu mandei um vinho de ano passado. Gastei, investi um lance, só pra aquele primo salivar. Se não beber junto, aí beber escondido, depois que a família estiver toda lá. De sono profundo, coisa de meia hora máxima. E a irmã da Gracilinha bebeu? Parceria. É. Essa que bebeu e disse a nossa cidade. Aquela safada que supostamente roubou a financeira. A ladra safada bebeu pra relaxar. Quem rouba do jeito que ela roubou, vive o coração. Também bebeu junto essa daí, pra fingir que faz parte daquela família que ela tanto rejeita. Foi antigo, né?
Você do restaurante de gravação? É sério. É a mesma boia de frio. Aliás, Aproveita que na volta, se tudo der certo, vai rolar uma lua de mel aqui em São Carlos. Como é? Animada, sabia? Muito animada. Parece que rolou um piquenique. Pelo menos o papai bebum e a mamãezinha Lara fizeram um vinho com certificado de qualidade para Patrick, é minha prêmio. eu compro. Quanto você quer pra essa daí? Mesmo de segunda mão eu compro. Eu preço um beijo. Para, filho, um lugar. Esse lugar é muito excitante. Esse brincadeira de vender coisa. Não deve ser do verão, não. Deve ser a lua mais outro dia. Meu Brasil, qual outro dia? Com respeito, hein? Papai aí nunca foi minha amiga. Tá bom, desculpa, onde é que tá sua rival? Como se ela não tivesse cacique Você pra é ser aquela minha que rival. Deixa eu fazer uma coisa que eu nunca vi aqui, que eu compro. Deve ver. Só não sei se já trabalha no final da vida. Normalmente vai voltar o pessoal assim. Yeah. Yeah. Vai voltar no gostão, né? Sem irritar. Ah? Não aguentou chegar até a cama? Tomou exausta no meio do quarto. Adorei. Olha, a luzinha programática também deu. A pobre adora uma bocaria, né? No que chegou a sexta, caiu matando.
da dona que o sustenta. Parece que mandou ele tirar o time de campo. Ele deve ter passado a informação que ele descobriu a roubalheira e pediu a ficha dela. Aí a tiazinha ficou apavorada mesmo, com medo da gente apertar esse porcaria, aí ele ia abrir tudo pra gente. Mentira dessa, eu não sei nada, eu sou inocente. Eu fui usado. Exatamente pra gente, sabe? Que feio. Disse que não sabia onde ela namorava. Que nem tinha contato com ela. Mas eu não tinha. Eu te falei tudo que eu sei. Você é assim, ó. Coladinho com ela. Não sou. A gente se vê de vez em quando, só eu te juro. Vai insistir na mentira.
no delegado. Ah, que maravilha, encontra o delegado. E falou o quê, ô imbecil? Tentei sair de fininho, mas ele me viu e me encheu de pergunta. Isso não vai ajudar. Cala a boca, Josi, você não tá vendo que a situação já é difícil? Que tipo de perguntas? Ele perguntou quem eu era, o que eu tava fazendo lá, esse tipo de coisa. Mas eu não falei nada. Falei que era amigo da Lara, a gente estudava junto na faculdade. Depois eu falei que meu nome era outro, era Ulisses. Não vou me contar. Preciso que você me ajude a me mandar da cidade. Acabou de falar que o delegado não vai te encontrar. Mas eu não quero arriscar. Tenho certeza de que não vou toda verdade, Oscar. Tu não tá escondendo nada da patroa. Olha só, não sou corajoso como você não, tá? Eu tô me empurrando de dentro dessa situação. Até a mulher que me ajudava me deu ajuda. E virou as costas. Ah, então você foi procurar o desespero antes de voltar pra cá. Não quis. Eu só queria resolver minha vida o mais rápido possível pra sumir daqui. Vou quebrar o seu galho. Dá pra ver que você é um bom menino. Todo um Só braço se aqui meteu com a na mulher errada. É o mal dos homens, sabia? O Beto também se envolveu com a mulher errada, com a Laura. Um atraso de vida. Esse tipo de mulher tem energia ruim. E o homem que se envolve com ela pode ter uma sorte. Tudo na vida passa a dar errado. Posso contar com a sua ajuda então pra sumir dessa cidade? Tá subindo? Responde. Não quero.
Seu carinho chama a minha vida. Eu sou muito compreendida. Esse valor de mim não se e agora é isso. Eu já se vi. Me proibi de chegar perto. Uma facada atrás da outra. É isso que dá. É isso que dá a gente ser dedicada. Dá carinho. Dá o que a gente tem de melhor pro nosso coração. Né? É. Desculpe, mas é uma prática por isso. Sem problema. Só não repare do meu jeito, mas eu não estava esperando aqui. Pode entrar. Desculpa. Fiquei muito emotiva. Algum problema? Eu perdi meu bebê recentemente.
se derrete ao ver uma mulher chorar. Oh, menina mimada. Agora eu vou ficar de boa e voltar a ficar linda. Ninguém merece ser vista parecida com uma carpinteira italiana. Você tem vaidade, meu filho, tá? E aí, qual vai ser o próximo passo? Não existe. Você é a melhor de todas. A mais linda. Você é o máximo. Modéstia.